Um adolescente de 17 anos foi detido suspeito de cometer o que se chama, né, ato infracional análogo aos crimes de furto e tráfico de drogas no leste de Minas. O caso foi registrado no bairro Benevides, em Conselheiro Pena. A Alessandra Garcia tem detalhes desse caso pra gente, de Conselheiro Pena. Você vai falar dele aqui pra gente, Alessandra. Ô, Nico, de acordo com boletins de ocorrência, a polícia fazia um patrulhamento normal ali quando viram um rapaz escondendo ali, camuflando uma motocicleta numa área de matagal bem próximo à rodovia, às margens da rodovia ali que dá acesso à cidade de Conselheiro Pena. A polícia então achou aquela atitude no mínimo ali suspeita e chamou mais reforços. Os militares, quando chegaram então, abordaram esse rapaz que disse que tinha acabado de furtar a motocicleta. Esse rapaz tinha 17 anos, aliás, tem, né, 17 anos, e ele confessou ter furtado essa motocicleta, esse veículo, na rua Odilon Dias, e ele entregaria esse veículo a um receptador por um valor de R$ 300. A polícia, então, tentou localizar esse receptador, não encontrou, foi até a casa desse jovem de 17 anos e lá encontrou porções de crack. O veículo foi encaminhado ao pátio da polícia, né, um pátio credenciado aí do Detran, aliás, e os materiais, assim como o adolescente, foram encaminhados à delegacia da Polícia Civil de Conselheiro Pena. É com você, Nico. É. Tá aí. Vai ter que explicar agora, né, Alessandro? A gente fala ato análogo porque é assim que manda, né? Assim que manda a gente pronunciar, né? Às vezes a pessoa fala, ah, que chatice, parece que tá querendo dar aula. Não é querendo dar aula, tem que falar isso aí, ó. Ato infracional análogo. É num... Porque o adolescente no Brasil, ele não comete crime, não. Em tese, não, né? Na prática, sim. Mas na letra da lei, não é crime. É como se fosse um crime. Porque ele tem todo um tratamento especial, né? É. Aí. Obrigado, Alessandra, por sua informação. Passo para Conselheiro Pena e para nossa juventude também.